E aí, pessoal, Thiago aqui de novo no canal. Hoje eu quero falar sobre os principais fatores, tudo aquilo que realmente faz diferença quando a gente filma com os drones para fazer com que os filmes fiquem de uma forma realmente interessante, fazer com que os filmes prendam a atenção daquelas pessoas que estão assistindo. E se você está interessado, então fica ligado. Pessoal, o fator número 1 parece óbvio, mas na verdade é o mais difícil. Pelo menos para mim, eu considero isso o mais difícil de conseguir, que é um lugar perfeito, um lugar ideal para fazer os filmes com os nossos drones. Eu moro no Brasil, não moro num lugar paradisíaco. A gente costuma assistir os filmes aí feitos pela DJI ou por pessoas aí da gringa e em lugares maravilhosos, em Iceland, com aquelas montanhas de gelo, aqueles lagos lá paradisíacos, filmes em lugar com cachoeiras, com natureza, coisa mais linda do mundo. E a realidade, na verdade, é outra quando você não mora num lugar desse. Então é muito difícil a localização para se fazer um filme. Você precisa usar o Google Maps a seu favor, procurar um lugar aí longe da população, longe das pessoas, algum lugar que tenha natureza, animais, cachoeiras, cascatas, mar, oceano, enfim, algum lugar que realmente vai prender a atenção de quem está assistindo. Eu vejo muita gente subindo drone do quintal de casa, filmando ali aquele bairro de interior, aquela coisa lá de sempre, e isso acaba não atraindo a atenção de quem está assistindo, acaba não sendo um vídeo realmente interessante feito com drone. O drone é feito para explorar essa paisagem bacana que a gente tem que ir em busca, e não ficar filmando ali o de sempre, aquela coisinha perto ali da sua casa, aquele quintalzinho, a não ser que você more em um lugar paradisíaco, aí é diferente. Então o lugar parece óbvio, mas é o principal, achar uma localização que realmente faça a diferença no seu vídeo. O segundo ponto, pessoal, eu quero até dar um exemplo aqui de dois vídeos que eu fiz, vou colocar uma partezinha para vocês entenderem. Eu considero o que faz realmente a diferença e o que muda da água para o vinho. O que, que seria? Colocar som nos seus vídeos. E quando eu falo colocar som, não é colocar apenas uma música. A escolha da música é muito importante, mas o que vai fazer a outra parte, a outra diferença mesmo, é você criar para cada elemento ali da sua cena que gere algum tipo de som, fazer aquele som específico, procurar na internet, colocar cirurgicamente no programa de edição para simular aquilo lá como se fosse real. A gente sabe que os drones não filmam com áudio, não tem cabimento, as hélices são muito altas, ele vai ficar muito no alto, mas a grande graça é você inserir no programa de edição aqueles sons que você está assistindo ali embaixo. Então, nos exemplos que eu vou passar para vocês, eu utilizo sons de vento, árvores balançando, pássaros. Eu passei em cima de uma represa, então simulei também o barulho da água buscando de uma cachoeira para simular o barulho da água passando ali da represa para o outro lado. Então, você trabalhar cirurgicamente, colocar no programa, mixar o áudio de tudo isso, mais uma música interessante, vai fazer total diferença. Eu nunca tinha falado isso em nenhum dos meus vídeos. E tá aqui dois exemplos que eu quero mostrar pra vocês, e olha a diferença que dá. Vocês podem até abaixar o volume e tirar totalmente o som e depois colocar o som pra vocês entenderem o quanto que ajuda no vídeo um áudio com músicas e sons ali do ambiente. Dá uma olhada. Thank you.
pessoal, o terceiro ponto que eu acho muito importante é você filmar em perfil flat. Filmar em perfil flat significa mais possibilidade depois na edição de você colorir e te dar mais margem para você errar menos e você acertar algumas cores, deixar mais da sua cara depois. Colocar grade de cor em um perfil flat não é um bicho de sete cabeças. É difícil um pouco no começo, mas é tentativa e erro e você vai se acostumando e cada vez melhorando. Quanto mais você pratica o color grade, mais você vai se acostumando, mais você vai acertando, aprendendo com seus erros e o resultado vai ficando cada vez melhor. Então, quando você filma um perfil flat, te dá mais chances aí para depois colorir de uma forma bem interessante. Se você não usa, se o seu drone não tem um perfil flat como o meu, o Mavic 2 Pro, que filma em D-Log M, não tem problema, você tem que dar uma estudada de como deixar a gravação do seu drone um pouco mais flat. Geralmente você mexe um pouquinho no contraste, na saturação, para depois você adicionar isso aí na edição. Não tem problema nenhum fazer assim, é o melhor, é o que eu aconselho, e quanto mais prática, quanto mais vocês tentarem, melhor vai ficando e vocês vão se acostumando com esse processo de color grade, que na minha opinião é muito interessante e eu gosto muito. Outro ponto que eu menciono sempre em cada vídeo técnico que eu falo sobre as filmagens de drone é obedecer a regrinha de filmar com o dobro do frame rate para o shutter speed. Então, se você filma em 24 frames por segundo, você precisa filmar em 48 de shutter speed. No caso, em 50, porque os drones têm shutter speed 50 e não 48. Isso vai te dar o motion blur natural e é importantíssimo. Só que para isso você não vai conseguir sem os tais filtros ND, que são os óculos escuros na frente da lente do seu drone. Eu tenho diversos tutoriais aqui no canal, vou deixar um aqui em cima para você clicar caso vocês queiram saber mais sobre os filtros NDs, mas para um filme ficar realmente bom com tudo perfeito, você precisa filmar com a regrinha do motion blur natural, o dobro do shutter speed para o frame rate. Isso é importantíssimo e eu vou deixar aqui os links também de alguns filtros NDs para os principais drones aí da DJI, que é muito importante. Eu sempre vou bater nessa tecla dos filtros NDs, porque não dá para pensar em um filme bem cinematográfico se você não está seguindo as regrinhas básicas de todo o processo. E o motion blur natural é importantíssimo, é visto em todos os filmes, não pode ficar diferente dos nossos drones. E pessoal, minha última dica é: use e abuse dos modos inteligentes de voo se você tem drones da DJI. Eu uso muito ponto de interesse e uso muito os modos de Active Track. São modos bem profissionais, eles te dão possibilidade de você continuar filmando em D-Log M e vão dar um resultado muito profissional. É muito difícil de atingir isso de uma forma manual, pilotando sozinho o seu drone com o joystick. Então use e abuse desses modos. E não fazer vídeos muito longos quando só é usado drone. Os drones são usados para você complementar as imagens terrestres ali com imagens aéreas. Se você for filmar só com o drone, quiser fazer um filme só com drone, lembre-se, seja sempre pontual, imagens menores entre os takes, deixa aquele gostinho de quero mais. Escolha as melhores imagens que você fez, coloque um pouquinho intercalado de cada cena e termine com um vídeo curto. É muito mais interessante assistir um filme muito bem feito e curtinho do que aquelas cenas muito longas, 30, 40 segundos de uma imagem só, depois muda mais um minuto de outra imagem. Isso aí é um pé no saco. Então, vídeos curtos quando se usa só drone. Caprichem no áudio, caprichem no som de cada elemento que você enxergar ali, visto lá de cima, mixe esses áudios, coloque uma música interessante e curte esse filme. Filme em perfil flat para você ter mais possibilidade depois de grade de cor e acertando aí no color grade, ficando a sua cara, e é isso, seja feliz. Se você curte conteúdos como esse, se inscreva no canal, curta esse vídeo e até o próximo. Até mais!